vezes, a transparência desse governo. E que transparência tem quando você faz uma licença de estação para locação de veículo para a Secretaria de Saúde e para a Secretaria de Estadual de Desenvolvimento Social? Ora, você faz, nós estamos no terceiro ano de governo. No terceiro ano de governo, você precisa fazer uma dispensa de licitação para contratar carro. Lembrem-se, quem está me ouvindo, de que não podemos esquecer que muitas daquelas pessoas, hoje, muita gente aqui, nome Ricardo prega, de que nós temos diversas unidades de saúde, mas nós temos no nosso município algumas unidades de saúde com médico, com enfermeiro, com técnico, que não está indo para os locais desejados porque nem não tem um carro, não tem um carro para levá-los. E isso é uma definição clara. Eu não estou inventando, não. Mas agora, no terceiro ano de mandato, foi feita uma dispensa de licitação para ser licitado esses carros. Uma outra coisa, uma dispensa de licitação para comprar móveis para o gabinete do prefeito. E aqui tem um problema gravíssimo. Aí vocês podem me perguntar, mas Mendes, o gabinete do prefeito precisa de móveis, tudo bem. Não superfaturado da forma como está. Se os meus amigos forem à procura, e eu espero que vocês, a gente está no portal da transparência, gente, foram mais de 108 mil gastos para comprar os móveis do gabinete do prefeito. Juro para vocês, pense numa coisa boa, é esse bendito celular. E eu coloquei a mesma especificação que tinha lá, por exemplo, uma mesa de madeira maciça, tampo para machetaria medidas, 24 por 120, 76, de R$7.330. Uma mesinha, eu queria que vocês vissem a mesa. Quando eu fui fazer a mesma especificação aqui, o maior preço que eu encontrei foi de R$1.700. Uma cadeira aproximada para almoxarifado, maciça grande, com espuma, coloquei lá nesse celularzinho aqui. Sabe quanto é o preço que foi comprado? Por R$3.771. Sabe qual foi o preço que eu encontrei na internet? De R$562. Só para não ficar batendo na mesma tecla, é uma outra coisa aqui. Uma biblioteca para balcão com duas portas, 9.435, foram compradas duas, deu quase R$20.000. Sabe qual foi a que eu encontrei mais caro? De 3.220. Então, esse tipo de coisa eu não entendo no nosso município. Existem dois erros aqui. Primeiro erro é fazer uma licitação, que é uma empresa lá de Gramado, é fazer uma compra sem licitar. Segundo, é fazer uma compra extremamente superfaturada. Vamos para a terceira. A terceira é para comprar material de construção civil para a empresa chamada Casa Jaguarim Materiais de Construção. Essa empresa é aqui, na Rua Grande, que eu não sei onde é que se encontra essa empresa. Foram gastos mais de R$800.000 para comprar esse material de construção. Mais de R$800.000 para comprar esse material de construção para uma empresa sem licitação, que inclusive a empresa, o endereço aqui na Rua Grande, e sinceramente eu já andei na Rua Grande, eu não sei onde é que essa empresa se encontra. E por último, a dispensa de licitação para comprar dispositivos SPARC. O que é isso? Para a Guarda Municipal, aquele material da Guarda Municipal, que foram gastos também mais de R$100.000, e essas quatro que eu falei para vocês aqui, é com dispensa de licitação. Eu não sei o que vai fazer, porque todo mundo tem uma linguagem. Inclusive minha mãe, que nem sabe ler, sabe. Ela diz assim, mas meu filho, não sei porque ela aprendeu isso, não foi comigo. É porque a justiça é morosa. Eu sei que a justiça demora, gente. Mas isso aqui é uma falta de vergonha. Eu não sei como é que justifica um negócio desse, não. E eu quero lembrar, o meu tempo está terminando, eu quero lembrar que eu já fiz no Ministério Público essas denúncias, para saber como é que você consegue comprar para o município, que eu acho uma injustiça para qualquer gestão. A questão da licitação é uma coisa maçante. Agora, eu não entendo. Para finalizar o meu tempo, eu não entendo como é que você faz quatro licitações dessas para comprar isso aqui
você fala, não, você dispensa essas quatro licitações, mas nós temos carro no nosso município, aqueles amarelinhos que vocês conhecem, aqueles carros escolar, que estão parados na garagem, precisando de uma peça por R$250, não é mil não, viu? Uma peça por R$250 e não foi feita uma dispensa de licitação para ajeitar esses carros. Os meninos que têm alguma necessidade especial, faz mais de 3 meses que o carro está parado na garagem, não pode pegar, não pode levar para fora, não pode levar para canto nenhum, porque não foi feita licitação. Já que é para justificar, para alguém me calar agora, por que que não fez uma dispensa de licitação para comprar as peças para ajeitar esse transporte? Nós temos um ônibus parado, senhor presidente, lá na garagem, porque não tem um pneu. Então é esse tipo de coisa que eu não entendo, e eu preciso publicizar isso para que a comunidade que está nos assistindo entenda e que isso não é normal. Se você precisa de alguma coisa do município, licite. Se não, está contra a lei. Muitíssimo obrigado, senhor presidente.